Soon, the world's most exciting water park will open. Together with my family, I had the chance to be the first to test and vlog about it. However, after we arrived, our parents got kidnapped. It was all just a trap set up by the evil Dr. Fisher, none other than the arch nemesis of my parents. Only we can stop him now and rescue them. Luckily, we're not in this alone. Olá amiguinhos, bem-vindos aqui ao Zig Zag e isto é Mickey Storm aqui no canal, este novíssimo jogo aqui exclusivo da nossa Nintendo Switch, super mega likes aí no vídeo, subscreve aqui o canal, ai meu Deus, se ainda não for subscrito e acompanha-me aqui nesta mega aventura sempre que possas até ao fim, super mega like, bora lá, ok, os nossos amiguinhos aqui vieram visitar um parque aquático, bora lá, vieram visitar um parque aquático e os nossos pais foram raptados pelo Dr. Evil. Já andava atrás dos nossos pais há muito tempo. Ao que parece... Vou tentar apanhar aqui isto. Ao que parece, os nossos pais andavam atrás do Dr. Evil há muito tempo. E agora o Dr. Evil capturou-os. E nós vamos ter de os salvar. Portanto, tu já sabes aí desse lado. Super, super mega likes, amiguinhos. Super mega likes. Bora lá. Oh... Andamos aqui num parque aquático com uma boia, meu. Isto é muito estranho. Espero que tu gostes. Mega like aí no vídeo. Oh, isto é Mickey Storm. Ok. Ao que parece, temos de passar aqui estes níveis dentro do parque aquático e apanhar estas pedrinhas. Bora lá, vamos ver o que é que isto vai dar. Tu desse lado já sabes, é super mega likes aí no vídeo. Vamos lá ver o que é que nos espera aqui deste Mickey Storm. Bora. Ok, completo, primeira etapa, vamos lá, vamos continuar, vamos ver o que é que nos espera agora, amiguinhos, aproveita este bocadinho para ativar o sininho para não perderes nada deste Mickey Storm e tantas séries espetaculares que estou a trazer sempre aqui ao canal. Já desbloqueamos aqui mais uns níveis, não é? Ok, bora, vamos continuar. 1.2. Ok, há bocadinho... Aproveitaste para ativar o sininho. Agora aproveitas para subscrever, amiguinho. Se ainda não for subscrito. Bora, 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 bora. Lá ver o que é que isto nos aguarda aqui nesta aventura aqui com o nosso amigo Mickey Storm. Parece que uma outra peça misteriosa está por aí. Ok, vamos... através destes obstáculos e apanhá-la. Estou a sentir mais alguma coisa. Os meus radares detectam algum tipo de energia. Ok, temos de tentar apanhar aquilo também, diz ele. Contentores com energia. Para que é que isso é bom para nós? A energia é idêntica àquelas peças da máscara. Ah, a máscara. Não sei qual é a máscara. Ok, podemos usá-las para ativar qualquer coisa, amiguinhos. Eu não sei o que é. Ok, vamos tentar apanhar o máximo daquelas pecinhas de energia também, acho eu, não é? Bora lá, mega like, vamos lá. Temos 2 minutos para completar mais este nível. Uou!
Caraca! Ah, é este. É estas energias. Ui! Caraca, meu, olha para isto. É aqui para cima, não? Ok. Tá, aqui parece que temos que apanhar velocidade. Boa, boa. Havia ali uma peça que havia uma que não. Ah, foi por pouco. Ah, maluco! Pica e Storm, levanta-te! Boa! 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 Ah, caraças, ali em cima parecia havia qualquer coisa. Bora aqui para cima, bora, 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 bora. Completámos, completámos mais um. Isto é tudo muito rápido, amiguinhos. Também estamos a começar. Vamos lá ver o que é que nos aguarda. Isto já sabes aqui na nossa Nintendo Switch. Isto é exclusivo aqui da Nintendo Switch. Bora lá, amiguinhos. Mega like. Vamos continuar aqui a nossa aventura. Ai, bora, bora, bora. Bora, bora. Olha, agora vais aproveitar. Sabes para quê? Já ativaste o sininho. Já subscreveste. Mas ainda não fizeste o mega like, não é? Então, mega like aí no vídeo. Parece que temos ali um nível também já desbloqueado com o portão, mas ainda não fizemos este. Portanto, vamos tentar este, porque aquelas pecinhas que nós temos de apanhar aqui podem ser importantes para continuar. Se calhar precisamos de um X de peças para continuar para a próxima fase. Não sei se é ou não, mas tu estás aí desse lado para me ajudares para fazer super mega likes aí no vídeo. Ui, vamos lá, vamos lá. Vamos lá ver o que é que nos espera agora, amiguinhos. Neste Mickey Storm. Bora, bora. As peças que nós colecionámos anteriormente parecem encaixar umas nas outras. Parecem uma espécie de amuleto com uma energia enorme. Um amuleto de energia. Ok, devemos estar perto do Dr. Fischer. Eu estou a sentir outro amuleto. Mas está a diminuir o poder. Temos de despachar. Ok, temos de despachar. Bora, bora, bora. Ah, caraças. Isto não é despachar. Bati logo ali. Temos de ir aqui para trás. Há ali qualquer coisa. É, bem parecia que havia ali uma cena. Oi, um pássaro. Este pássaro... Ah! Também estava a ver, meu. Este pássaro matou-me como... Bora, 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 bora. E passamos ali. Caraças! Bora, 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 bora! Ui! Conseguimos! Conseguimos concluir mais uma fase. Não sei se isto vai chegar para continuar a nossa aventura ou não, mas vamos ver. Bora, amiguinhos! Ok! Tu já ativaste o sininho, já subscreveste, hein, e já fizeste mega like. Ou não? Não? Não sei porque é que ainda não fizeste, amiguinho. Bora lá, temos de abrir aqui este portão, não é? Pois já dá para abrir, não. Temos de abrir aqui este portão, bora, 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 bora abrir aqui este portão e ver o que nos aguarda aqui neste Mickey Storm. Mickey Storm, Mickey Storm, não sei o que é que tu queres connosco. Não sei. Não sei o que é que tu estás à espera. Bora lá. Mega likes aí no vídeo. Hã? Eu quero ver. Mega likes aí no vídeo, amiguinhos.
Então há outra peça de amuleto aqui. Sim, há uma peça, mas há mais alguma coisa. Não tens notado que o parque está a ficar mais perigoso? Ok, agora vamos ter um helicóptero agarrado às costas, não é? É o que parece. Ó, helicóptero! Ok, bora, bora! Salta, meu! Opa, este gajo não salta nada. Saltamos ali por cima. E caraças, man! Passa aqui. Sobe, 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 sobe. Uou, aquilo era um portal maravilhoso qualquer. Como é que sai daqui, meu? Ui! Ui, outra vez! É a última vida, não. Caraças, meu! Como assim, man? Ah, era aqui para cima. Calma. Ok, bora, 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 bora. E caraças. Ok, ok, vamos aqui em cima desta coisa, não sei o que é que vamos fazer. O jogo é bué da estranho, não sei se estou a gostar ou não. Estás a gostar? Já sabes, se estiveres a gostar, mega like aí no vídeo, a gente agora vai voar. Ai, apanhámos mais uma peça, amiguinhos, mas não sei o que é que esperar deste jogo mais. Ok, será que isto é sempre assim?
Olha lá, será que se abriu ali o portão? Do outro lado? Vamos ver, amiguinhos. Ok, abriu-se o portão do parque. Oh. E agora 1.5 e 1.6. Bora, vamos lá. 1.5. Ai meu Deus, vamos lá, amiguinhos. Super mega like. Estás a gostar aqui deste Mickey Store? Eu não sei ainda se estou a gostar ou não. Mas se tu estiveres a gostar, já sabes, é mega likes aí no vídeo. Bora. A nossa Nintendo Switch está tão lentinha aqui a fazer os loadings, amiguinhos. Ok, há mais um amuleto por aí. Bora, vamos embora. Já sei, amuletos. Vamos apanhar os amuletos. Ok, siga. Pumba, já partiste a cabeça. Ok. Fogo, bora. Ok. Ia, man. Ok, já apanhei aqui. Parece que estamos no mesmo sítio há bocado. Ok, não é mesmo bem o mesmo sítio, mas é que... Chego ao checkpoint antes do tempo acabar. Oh meu, checkpoint o quê, meu? Checkpoint, como é que eu chego ao checkpoint antes de ter para acabar, amigo? Isto é só partir a cabeça, mano. Sobe! Checkpoint! Fogo! Pedra! Estava difícil, amiguinhos. Bora lá, Mickey Storm, bora. Temos de salvar os nossos papás e tu estás aí desse lado para me ajudares a fazer esse super mega like aí nesse vídeo. Bora lá, estamos aqui na nossa Nintendo Switch. Bora. Ok, temos aqui mais um nivelzinho. Bora, start 1.6, aí vamos nós, aproveitas este bocadinho para fazer esse super mega like que ainda não fizeste, ok, amiguinho? Bora lá, super mega like. Não te esqueças desse super mega like. Vamos.
Ativa o sininho. Também tens tempo de ativar o sininho, não tens? E de subscrever. Olha, aproveita agora. Subscreve também, amiguinho. Bora, bora. Se não quer, já não quero ler nada disto. Galera, devia ter lido. Olha, tem duplo salto. Poder de duplo salto. Ah, posso só matar os a passar a toma. Meu Deus. Vamos. Para este lado. Quem é que se lembra de fazer um jogo assim num parque aquático, meu? Quem? Bora. Aí, pá, eu não vi ali ninguém, né? Está ali uns portais que eu nunca usei. Eu não sei se vou usar aquilo. Ah! Bora. O que eu quero é apanhar as pedras e acabar com isso. Epá, pensei que ia saltar em cima daquele que está para lá do inferno. Toma. Ok, bora. Isso. Ah. Não. Para baixo. Mais uma pedrinha, amigos. Mais uma pedrinha aqui no nosso Mickey Storm, ok? Se tu gostares aqui de Mickey Storm bastante, eu vou continuar com esta série. Porquê? Porque eu não estou a gostar muito, ok, amigos? Bora lá, mega like aí no vídeo. Ok. Bora, mega like usei nesse vídeo. Vamos embora. Oh. Ok, Mickey Storm. 1, 2, 3 de 7. 6 de 7 do quê? Ah, pedras. Temos de apanhar as pedras todas para abrir aquele portão, sei lá. Tentar, vamos ver o que é que vai dar. Então subscreve, ativa o... Não, isto é mega like. Subscrever, mega like e ativar a sinola. Bora. Minhos, vamos lá. Prega fundo. Bora. Vamos lá buscar mais uma peça do amuleto. Quer dizer, ele começa no ar e tudo, ó. Caraca, saltei tanto. Nem apanhei aquela. Bora, vamos embora assim. Bora. Ih,
E caraças! Passámos ali em cima daquele suspeito. Ah, meu Deus, não passei ali naquela plataforma. Já estou a gostar mais. Já estou a gostar mais disto, amiguinho. Pumba, bati com o cérebro. Danifiquei o cérebro e apanhei mais uma pedra. Bora lá, mega likes aí. Eu quero ver a mega, mega, mega like. Mega, mega, mega like. Pumbas! Aqui apanhámos mais uma pedrinha e agora vamos àquele portãozinho que temos de abrir que tinha o cadeado. Acho que agora já dá, não é? Tínhamos 6 de 7 pedras, agora acho que já vai dar. Vamos lá ver. Se calhar vamos ter mega boss, não? Um 8. Será que temos mega boss? Será que não temos? O que é que será que nos aguarda aqui? Não sei, vamos ver esta chonesada toda! Bora, bora, bora! Mega, like, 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 like aí no vídeo! Like aí no vídeo! Ok, ok. Não preciso de nada, eu quero é andar aqui a fundo. Não preciso que me expliques nada. Ah, e agora consigo ataque, botão. Ah, agora consigo apanhar, tenho coisas para atacar. Espera, consigo atacar isto também? Toma, não consigo atacar estes gajos, mano. Estes só saltando em cima. Ah, vou bater com a cabeça também, isto é lava. Não é lava nada, é ácido. Uou, passarão. Isso! Bati com o cérebro. Abri a porta ali embaixo. Toma. Estes chapos estão mal. Bora, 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 bora. Como é que eu vou para ali? Oh meu povo.
vai por aqui. Pois. Vamos ver se está outro caminho. Não há outro caminho nenhum. Não há outro caminho. Fogo. Vamos ver. Ah, caraças, consegui. Mas não foi fácil. Fogo. Bora, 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 bora. Ai, pá. Tava ali um pássaro, choné. Abriu-se ali aquela plataforma. Ah, chegámos à última pedra aqui. A última, não sei. Ali não foi fácil, não foi fácil, mas conseguimos, amiguinhos. Bora lá, mais uma pedrinha. Só fizemos bronze, temos ali bronze, prata e ouro. É o que diz ali aquele medidor, ok? E bora lá. Mega, mega like. Mega, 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 mega likes. Aí no vídeo. Ok, parece que abrimos aqui mais um portão. Um 9. E continuamos aqui nesta mega aventura. E este mapa é infinito. Infinito, infinito. Portanto, amiguinhos, já sabes, mega like, subscreve, ok? Ativa o sininho para não perderes nada e acompanha-me sempre nestas aventuras, assim que puderes, ok? Bora lá, não sei se isto vai continuar a série ou não, mas se tu quiseres, deixa aí nos comentários e eu faço mega série disto, ok, amiguinhos? Adeus e até à próxima. Fui! Oi, oi, oi.